Fora que os reinos dá pra você fazer uma campanha muito legal pro Ark, onde ele ir pros reinos pegar, sei lá, os artefatos dele pra ele trazer o fim dos tempos, pegar alguma bênção específica pra ajudar ele a bater alguma facção. Dá pra trabalhar um negócio assim, velho. Mas aí como eles perderam muito tempo fazendo essa campanha à parte aqui, que não vai ajudar ninguém, aí não sei como é que vai vir, né? Vamos ver. Depois eu passo a cidade pra vocês aqui, amiguinhos. Perdi minha seita aqui, no entanto, mas tá de boa. Ih, tem um marco aqui. A Floresta de Lauralorn conquistada. Dríades, arbóreos, homem-árvore, dragão, dançarinas elegantes e guarda eterna corrompida de Slaanesh. Nossa! Então, como eu tava dizendo, eu não ia passar a cidade pra vocês, tá? Peço desculpas aí. Os elfos isolados da Floresta de Lauralorn, conhecidos como os Eonir, foram pacificados. E o processo de corromper esses elfos começou. Logo eles irão adorar o Príncipe do Escuro e todos os seus empecilhos. Tá, vamos colocar também esse da. Aqui. Não, fica pra mim, velho. O Arm 2 lançou seu Mortal, já estava confirmado o lançamento dele que ia ter uma combinada. Não, beleza, tá aí, ok. Eles só venderam a campanha solos e mandaram uma combinada. Não necessariamente, mas vamos lá. Tipo as DLCs, DLCs para a campanha do Vortex. Mesmo que algum você não participe da corrida, vai ter que lançar para a campanha do jogo em si para Mortal. Nesse ponto, eu entendi não lançar junto. Então, concordo em partes. Por quê? Eu acho que eles deviam ter lançado tanto o Mortal Empires quanto o mapa com o Immortal Empires do Warhammer 3. Eles tinham que ter sido lançado desde o começo. Ó, esse aqui é o mapa inteiro. Joga com essas facções aqui do que você tem do jogo. Então, você tem o mapa inteiro. Você tem a facção do 1? Joga com 1. Tem a facção do 2? Joga com a do 1 e do 2. Tem a facção dos 3? Joga com os 3. Mas não perder tempo de desenvolvimento numa campanha pequena que depois que lança a campanha combinada ninguém toca, pra ser bem sincero. Você pode tocar no máximo se vier DLC nova pra você ver a narrativa do carinha falando no começo, mas sinceramente não muda tanto assim. Que não é nada especial. Mas tudo isso aí que eles colocam no Vort dá pra colocar na campanha combinada, tranquilamente. É só preguiça mesmo. Tá, coloca esse daqui e coloca esse daqui. Fora que você tem um mapa combinado desde o começo, pra você ver o tamanho do jogo, incentiva muito mais você a comprar os conteúdos do que ter um mapa pequeno pra você comprar essas DLCs aí. Eu, pelo menos, ficaria muito mais hypado de ver a briga de 357 facções do que. Tem a versão em miniatura. Nossa, essa facção que eu enfrentei é muito foda. Aí eu vou ver de qual que o jogo que é. Ah, é do primeiro, vou comprar o primeiro jogo. Pra mim faz muito mais sentido. Mas aí é de cada um. It will be drenched in bodily fluids. Então, a campanha do Marcos é da Costa é legal, mas é o que eu tô falando. Nada impediria das narrativas da campanha do Marcos e da Costa do Vampiro ser colocada no Impérios Mortais. Nada impede. Você pode colocar a mesma coisa. It is treason to command me. Artisan of pain. Most privileged of Você tá em marcha, né? handmaiden Mas of eu vou deixar você vir pra cá, eu sei que você vai vir. Quero ver essas guardas eternas ali, velho. Mano, olha aqui o traje que eu vou poder fazer. Não, calma aí. Vou te colocar esse daqui. Porque eu tenho os Slangor aqui, né? Numa floresta dos Elfos da Floresta, eu vou poder recrutar Homens-Fera e Elfos da Floresta Corrompidos. O quão incrível é isso? Sensacional, velho. Pega esse daqui por enquanto, só pra a gente ficar de boa. Such insights to tempt. Além da. Não culpo muito o programador forte, eu culpo mais os cargos mais altos, né? O programador ele faz lá o que pediram pra ele, tá ligado? Quem toma essas decisões aí é os cargos mais altos. Tanto que teve uma entrevista aí que saiu um tempinho atrás, eu acho umas 2, 3 semanas, dos caras que é responsável pelo desenvolvimento da gameplay do Warhammer 3, né? E eles vindo falar que tá desenvolvendo o Warhammer 3 desde o. Desenvolvendo. Impérios Imortais desde o começo do jogo, né, que eles começaram a desenvolver. E
quando chegar o negócio vai ser uma beta, velho. Você tá brincando com a minha cara. Aí é falar que eu sou trouxa, não vou acreditar nisso. Eles perderam tanto tempo nessa brincadeira de Fenda aqui, valioso, que poderia ter sido gastado no Impérios Mortais. Era só entregar essa campanha no modo sandbox, falar foda-se, depois entregar o Impérios Mortais, foda-se. Mas perdeu muito tempo aqui, velho. Sinceramente, isso eu fiquei bem puto na época. E ainda tô puto, na verdade. Enquanto não saiu outro mapa. Já tá no máximo aqui, né? Então coloca esse daqui, controle. You want me. Ill-considered. Agora é só pegar aquela Gorosel ali e ele é meu vassalo agora. Então, meu, aquela Theoloren do da campanha a parte do Warhammer 1, velho, é sensacional, velho. É sensacional. É realmente você olha e fala, caralho, é uma floresta muito grande, velho. E é sinistro de andar aqui dentro, porque tem tanto espaço pra vir elfo bater que eu fico com medo, tá ligado? É igual quando você tá jogando aquela campanha dos Homem-Esfera à parte, do olho por olho. Você fica lá nas florestas de Midland, né? E, meu, a floresta de Midland, que é a floresta de Dracowald, acho que é o nome, é muito grande, velho. E tem Homem-Esfera em cada canto, do jeito que é na lore, velho. É muito bom, velho. Essas campanhas pequenas eu acho muito legal de fazer pra narrativa. Agora, você perder tempo nessa daqui, que você tenta desenvolver um monte de facção ao mesmo tempo e acaba não desenvolvendo nenhuma, é uma merda, sério. Eu acho muito mais legal esse esquema aí do Warhammer 1. Ah, vamos lançar a facção dos Elfos da Floresta, beleza. Os Elfos da Floresta vão ter uma campanha à parte deles, contando a história deles, e depois eles vão ser jogados lá na outra campanha que você pode jogar sandbox. Assim é muito mais legal. E valoriza muito mais a facção. Destruição desenfreada. Eu já não tinha lido isso aqui. Uma bem parecida. Em certos dias você quer todas as cabeças se virando pra você. Em outros você quer todas as cabeças rolando no chão. Para esses últimos, só a destruição desenfreada serve. Manutenção menos 2%, subiu bastante minha renda. Renda decorrente da devastação de povoados, mais 25%. O que aconteceu? Socorro? Região capturada, veneno negro. Um dos seus vassalos, Bjornlin, capturou um assentamento no monólito de Catan. Quebrou em seus vassalos. Né? Pode ficar aí, velho. Veneno negro não consegue segurar isso aí, não. Tá, vem pra cá. Ó, vai ser três exércitos contra um exército de leve. Em marcha, e provavelmente vão ter que lutar, vamos ver. The Temptalor. It sparks no joy. Dá licença. Nossa, ele quer matar o meu regimento renomado ainda, velho. Mano, você tem três exércitos pra matar a unidade, velho. E você escolhe matar meu regimento renomado. É brincadeira, mano. Olha, nenhum morre, nem salteador básico, velho. Meu chapéu, velho. Tá, eu quero esse daqui. É. Pode controlar esse daqui, máquina. Esse daqui também. Ah, não coloquei seduzir. Controla, controla. Salva. Pelo menos agora não morre meu negócio, mas vamos lá, velho. Baixos moderados que isso aqui não dá, não. Pro mercado de jogos hoje em dia é impossível falar que precisa fazer um jogo só isso aqui, né? Porque a ganância obviamente fala mais alto. E os caras querem cobrar o preço cheio. Por quê? Porque do jeito que eles fizeram. Nossa, o que é isso aqui, gente? Do jeito que eles fizeram. Acabou gerando um monte de problema que eles não queriam. Por exemplo, no Warhammer 1, no Thor Tower Warhammer 1. Tinha um negócio de você poder pegar os povoados do inimigo e eles convertiam pra sua cultura, né? Então caía lá, por exemplo, tá na cultura do Império visual. Aí você pega com os anões, ele demolia aquilo ali, subia um dos anões. Beleza. Lançou o Warhammer 2 e isso parou de funcionar. Ninguém até hoje sabe por quê. Aí teve que sair mod pra fazer uma gambiarra pra voltar o que era isso. Aí vem o Warhammer 3, aí vem o problema do 2 que já foi resolvido, mesma coisa. Perde tempo resolvendo isso. Sendo que já tinha arrumado no Warhammer 2. É uma perda de tempo de desenvolvimento, cara, que não dá pra achar normal, velho. Demon Exorcist!
Eu joguei até as demônias primeiro, ver se você vai matar mesmo, né? Essa praga podia ser em área. Ei, só assistiu o show agora. Eu deveria ficar preocupado. Meu chapéu, o que é isso? Como que vocês perderam tudo de vida? Eu tô literalmente 2 segundos assistindo a batalha, velho. Olha os dois. Caralho! Acaba, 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 acaba. Filho da puta! Ah, velho, demorou muito pra essa botar. Absurdo, velho. Tá, pegar a reposição aí. Infelizmente, minhas carruagens vão ter que descansar um pouquinho ali. Experiente campanhas, vitória completada também já ali. Você coloca treinamento e coloca armadura. Amon-Ra. O Jorge de Elf estava aqui e desapareceu? Such insights to tempt you. Let us move. Ah, não, tá ali. Mas suave, eu tenho um alcance pra bater nele aqui então. Pera que não tem outra floresta, vou te passar. Você que tá emboscada, os caras não vêm pra cima, né? Vou atacar a Tsarina aqui pra ela poder sair daqui. Tá quase vindo pro bem pra lutar pra mim. Most privileged of Slaanesh. Sentence. Weave and start. Beleza, você coloca defesa corpo a corpo, você armadura, você investida. Vou colocar magia pra vocês que eu já tenho o líder do exército de mago. Você pode vir até aqui mesmo. Rumo a Krakadrak. Bastante exército de Kislev perdido aqui, né? Sei lá por quê. Aqui, vamos ver se funciona pra... Ah, não, aqui ele já tem save. Vem pra cá. Posso chamar o exército aqui? Opa! Tô com um monte de devoto pra gastar mesmo, então. Vamos lotar de exército nessa porra. O problema é que sem a floresta ali, os elfos de Lorelorn não vão conseguir recrutar nada de unidade praticamente. Mas ainda assim eu gosto da ideia de ter eles em vassalo. Não vou voltar atrás. Abyss yourself before me, and I shall consider your needs. Tratado de paz. Só se você virar meu vassalo.
Então, sem conversa. Nakari. Virou as dançarinas elegantes ali, hein? Pega as cavalos glorificadas, cadê ela? Amon-Ra, eu vou recrutar um carinha aqui. Vou levar o 3 aqui agora. Ambos os Ilmir e o espírito da floresta de Lauri-Lorne foram submetidos ao desejo de Glanesh. Os muitos santuários aos deuses dos Azray foram vandalizados e recolocados com a imagem depravada dos rituais aí do Glanesh. Vamos lá. Inclusive isso aqui dá muita renda, acabei de ver, velho. O primeiro level deu 500. Caramba. E depois vai dar 1000, velho. E vai aumentar o campo de movimento pra caramba da gente. Nossa, é muito forte isso. Mas aqui tem um visual bacana, não sei se visual ainda. Make your wish. Vou começar com a Guarda Eterna aqui. Deixa eu ver o nome aqui. Que eu com certeza devo ter algum nome pendente que a galera mandou. Pum, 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 pum. Se eu conseguir clicar na parada. Rever fila. Senhor de Exército. Time to endure. Esse aqui já tem o mesmo nome do Jailson, não esquece, então não tem nome. Slaves to darkness. Slaves to darkness. Ataca aqui. Feast upon their sin. É meu. Depois eu te passo o Marienburg, amiguinhos. Delectable. Acho que essa beira do precipício eu não li. Essa facção prometida será atraída pelas tentações de Slaanesh. Acho que porque encheu tudo aqui o negócio, né? The Dark Prince is pleased. Põe liderança, oh, vida, quer dizer. More power to me. E agora? Speak, I will hear. É, o Império tem uns aliados aí, mas eu vou pegar o Império agora pra passar Marienburg pra você. Mas por que Marienburg nem guarnição tem, velho? Parece que o Império desaprendeu a jogar. Você coloca aqui. Quem mais? Você vem vindo pra cá. Porque eles estão recrutando a outra cidade ali e abandonaram a capital deles. Tem que ser muito burro. Aqui tem 12 ali. Cerca você aqui. Aí vai você atrás. Vem você também. Certeza que vou ter que lutar esse vivo. Senão vai morrer todo mundo. Era óbvio, né? Tá, deixa a marca controlar isso daí.
Vou seduzir esse daqui. Ih, não dá. Tem dinheiro, gastei recrutando. Então vamos. Tá, eu vou ganhar reforço desse lado aqui, né? Vindo desse lado aqui, eles vão atacar por aqui. Então eu vou atacar por esse daqui. E depois eles me encontram no meio caminho. Peraí. Tá vendo se eu não tinha apertado algum botão errado aqui. Aqui é exército full, foda-se, vai pra cima e assiste a batalha. Cadê o exército de vocês? Bom. Se não tem ninguém defendendo, ou eles recuaram pra tentar proteger lá mais pra dentro. Ainda assim, bizarro. Pegando esse ponto aqui. Opa, apareceu uns gatos pingados ali. Aqui é o que? Coçar de armadura. Próximo ponto. Achei que faltaria chegar antes de você morrer, mas aparentemente está enganado. Estabilize-se, rapaz. Chegou os reforços da superfície. É, meu general derreteu. Acontece. Vira onde você desse urso dele daqui. Tem muita gente a segurar aqui ainda, viu? Só tomando linguadinha no tamanho do arco. Nossa, meu aliado deu a maior volta, velho. Ele teve pro outro lado. Mas tá bom, hein? Seekers!
Só foi o general do cara chegar perto dos salteadores que correu. Os guarda-crem estavam aqui. Nossa, tá vendo muita gente aqui, velho. Haja reprodução pra brigar com tanto exército de Slaanesh, assim, desses devotos. Já que cada Fullstack vai praticamente criar um desses. Vou só seguir meu caminho aqui e deixa que os aliados peguem. Tem uma animação dos diabos de Slaanesh parado já? Mas cadê umas piruletas? As pernas deles são uma só contrária da outra. É isso que é a maravilha, né? É um verdadeiro caos. Show. Só nessa batalha que meu retorno deve ter esfriado já. E olha que eu esquentei pra caralho. Ok, aqui eu vou criar vassalo. Vamos lá. Por que não? O Zev já é quase minha mesmo. Pode pegar no global aqui pra ganhar tempo. Se bem que eu tô pobre, né? Preciso pegar uma cidade grande aí. Acho que Marienburg deve dar um bom dinheiro. 6 mil só? Lixo, e Altdorf. 36 mil, aí. Aí já estamos conversando. Kislev tá quase lá, velho. Tá bem próximo. Vou até esperar o transformar aqueles lá em vassalo para declarar a guerra no Império. Porque aí o caos vai se generalizar para todo lado. Véio. Vai ser conde eleitor, Império, demônio para um lado, é uma loucura. Tá na cara e continua de férias aí por enquanto. Delights without boundaries. Nossa, pior que morre o Senhor do Exército, aí o Exército ele vai embora nesses devotos. Que merda, hein? Porque não tem como você repor. It's immense, my power.
Most privileged of Slaanesh, grace and cruelty. Vou emboscar porque sair daqui não vai dar certo não. Stop them. Mas tá de boa, esse exército aí não se eu perder não dá nada. Então, ao invés de a gente atacar aí, neste momento, pode mudar essa daqui. Nossa, 2.000 pra recrutar um Slangor, velho. Caraca. Então tá, né? Come, my children. I will hear you. Que leve. None shall question me. 12 por turno, né? Então no próximo turno vai pra 540, mais uns 3 turnos pra poder vassalizar ela. Ah, dá pra esperar. Eu vou ficar saqueando quem tá na bordinha. Ever vigilant. So close. Ruin it all. Go frolic. Margarida, vamos atacar aqui. Essa gente Catarina, acho que ela foi contratada pra ficar de segurança desse cara aqui, porque ela toda hora do dólar de alguma cidade. Quando ela volta. E ela fica parada aqui. Vitória incontestável. A questão é se morre alguém. Não, então... 7 mil de pilhagem? Não, vou esperar ocupar. Most privileged of Slaanesh. Põe item de renomado para você dizer uma coisa. Defesa corpo a corpo. Aqui também. Você, vamos atacar aqui. Krakadrak. Vitória pica, como assim, velho? Pera aí. Não aceitei nenhum, né? Item encantado, pode ser esse daqui. Vamos lá, né? Porque esse exército gigantescamente gigante tava falando que a gente perde. Não vou nem seduzir porque eu tô com pouco dinheiro. Pronto. Por onde vamos atacar esta belezinha? Aqui é um lugar bom, porque aqui eles vão cultivar as torres, acredito eu. Aqui também é um lugar bom, eu vou daqui. Tá, vamos ficar mais ou menos aqui, que eu quebro o portão com vocês depois. Isso. Acho que essa levada deles dói muito mais que a de vocês, mas vai lá pra cima. Agora a vida dele tá descendo. Exalted demonets of Slaanesh.
buffar essa galera aqui que tá brigando. 30 segundos com 88 de ataque corpo a corpo. Se quiser, portão. Quase lá. Mas é claro que se eu querer ir pela muralha, né? Se vocês derem essa curvinha aí, os estrondeiros vão arrebentar vocês. Mais um buff na galera aí. Beleza, completar uma volta, fechou. Agora é só desistir. Cara, nunca vou deixar de achar estranho o Edor. Tipo, você tem um monte de demônio legal, demônio corpo, umas formas mais bizarras do mundo. Aí chega no Moedor, que é um bicho tier 5, deveria ser sinistro no visual dele. Tipo, é legal a parte de cima aqui, mas pô, aí chega aqui embaixo, aranha foda-se. Aranha mecânica foda-se. Sei lá. Aqueles que mandou lá atrás. Caralho, sobreviveram essa queda. Uau, realmente uma vitória pírrica. Beleza, vamos pilhar primeiramente. Esse dinheiro vai fazer muito bem pra mim. E agora eu pego. Só por curiosidade, eu não tenho marco aqui não, né? Só recurso. Pode reparar esse daqui. Esse daqui de crescimento eu vou deixar pra me dar essa de rápida. E dá pra gente colocar o exército de ser humaninhos aqui. Pai de família. Vamos pegar aqui fumaça e espelhos. The Feaster
Defesa corpo a corpo. Ataque corpo a corpo. Ataque. Investida. Você pode ficar emboscando aí pra ver se a Catarina morde a bait. Charco Gélidos pode melhorar esse daqui agora. E esse cais aqui, que vai cair a qualquer momento. Vamos ver aí, né? Surpreende ninguém ter tentado lá pegar ainda. Acho que eu fiz merda e crashei o jogo. Ah, tá, que susto. Mas eu clicar muito rápido nas coisas faz crashar. Não faz muito sentido, mas é assim que funciona. Formar seita. Nossa, que barato, velho. Pra formar uma subterrópolis game é, sei lá, 12 mil. Name it, and it shall be done. I move in the next wave. Acho que agora vai, hein? Mais um aí. Dust checklist. Partiu. Eles atacaram aonde? Lá embaixo no meu aliado, né? Tá, pode controlar essa parte aqui. E não dá pra mandar controlar? Então não dá pra mandar controlar. Eu quero que você me dê. Tá todo mundo machucado, velho. Me dá esse arqueiro que tá vida cheia. O postal tá maluco. Depois dessa batalha que acho que dá pra eu vassalizar eles. Fazer uma unidade sendo sendo seduzida pro Slaanesh, né? Antes da batalha, porque tipo, vocês estão em lados opostos do campo de batalha, né? Aí do nada uma unidade lá acha que é uma boa ideia lutar pra você. Aí ela começa a argumentar com o líder deles ali por que é uma boa ideia lutar pra Slaanesh. Enquanto ela vai devagarzinho se afastando do exército que ele tá lutando. Acho que vai ficar interessante. Ah, vejo que você também não quer lutar, Gustavo. Acelera. Isso vai dar não, mas vambora. Pelo menos machucar bem aqui vai dar. Bom, mas é o tempo de você repor o exército aí. Vamos lá batendo já pra deixar só os gatos pingados, ficar brigando depois. Acho que é melhor vocês fazerem primeiro aqui a formação aqui. Porque essa batalha está muito longe uma da outra ainda. Calma aí. Vocês vão fazer o seguinte, vem pra cá. Vai jogar um pouquinho mais longe, senão vai pegar projétil. Kill! Flint's flesh! Torture them! Tear!
Vamos lá. Tem um Kazu, tem um anão por aí. Tá ali, barba longa. Agora que o sanduíche tá feito ali, é difícil da gente não ganhar isso aqui. Bolinha de festa ali, ó. A gente vai botar pra mamar, meu. Os generais ali, né? Foda-se. Pra cá, carruagens. Nem tem tanta gente assim, velho. Falta muito pra voltar a chegar aqui, amigo. Eu furei os caras aqui e tal, mas... tá complicado aqui, velho. Post out e... não deixa os caras correr, não. Eu escutei um orc, velho. Ah, é o barulho dos ursos, achei de orc. Tá aqui no meio, né? Morreu minha outra general. Será que o Postout vai prevalecer? Nossa, eu esqueci dos shields, cara. Caramba. Tá no esquema aí, vassalo. É só você bater, velho. Facilitei muito a sua vida. Vou voltar as carruagens e dar mais uma
Mais um charge aqui no meio. Dessa vez do outro lado, né? Que tem mais gente do outro lado. Aqui vai a infantaria do meu vassalo. Vamos ver o que sai daí agora. Tinha o Limiar de baixo, provavelmente, mas nossa, velho. Você tá maluco? O Constante tá inabalável. Por quê, meu Deus? Ah, ele tava com o negócio dele. Matar um pouquinho deles aí, o máximo que der. Em teoria, essa batalha já deve ter dado o suficiente para transformar eles em vassalo. Aí, parei de me preocupar com o Kislev. E essa galera de férias aqui no meio, velho? Tá mole a vida, hein? Quero ver quantos Constant matou, velho. Metade é meio difícil de colocar a máxima dele. 20 só? Nem fodendo. Mano, alguém matou muito aqui, porque limparam minhas cavalarias tudo aqui. Ah, tá bom, vai. Eu tô sem cavalaria praticamente por si. Craft slow. Agonizing. E aí, tudo meu? Oh yeah, quebra-fé. A obsessão que o patriarca Slevita tem com dogmas e controle o levou a mini batalha, onde foi profundamente subjugada pela força adversária. Ah, ironia. A beira do precipício, aí. É tudo nosso. Ah não, preciso clicar aqui. Você me serve agora, Tizarina. Pra quanto foi a minha renda? Tava 3. Não, tava 2 mil. Vamos ver. Eita! Poxa, velho. 9 mil, cara. E aí, Nicolas, deu tudo certo. O primeiro mês vai ser tranquilo, é só treinamento. Eu peguei já todos os equipamentos. Agora que a gente declarou a cena com vassalagem, a gente declara guerra no Império. E arrasta ela junto. Opa! Tá, esquece que eu ia passar a cidade aqui pra você, Elfos, mas... apareceu uma opção mais importante aqui. Que é do aliado ainda, não? Delectable. Let us move. I desire. New surroundings. Margarida, vamos colocar o quê? Relâmpago. My deepest desire granted. Agora tá com esse cara aqui que tá sem cidade. The time of soul playing comes. E acho que os anões morreram. Pra cá aqui, adeus. Most privileged. O próximo alvo de vassalagem. Quem que vai ser? O Winceland, claramente. Ou o Ostland também. Já é caminho. Vai ser mais quebrada, sim ou sim? É quebrada. Esse negócio vai ser mais vassalo assim. Por osmose é complicado. Mas, enfim. É divertido, eu gosto de vassalo. Glória!
Ainda mais que eles não podem se rebelar contra mim. Most privileged of Slaanesh. Tá, você vem. Vem pra cá. Você vai lá pra Winsland pra mim. Pra gente fazer as paradas na cidade deles. Quer dizer, dela, né? Que é a Elspeth. Aí vem pra cá, também pra Ostland. O Katai tá um pouquinho complicado, Dalfrego, mas eu tô tentando. Porque os irmãos eles estão brigando entre si. E tem uma facção menor de Katai que eu tô conseguindo converter, mas as grandes tá meio complicado no momento. Olha o tanto de vassalo que eu já tenho. Ué, essa facção de Tonga é meu vassalo. Eles conseguiram perder todos a influência sedutora. Porque eles têm resistência. Mas, ok, então. Espero que ele não quebre a vassalagem. Ué, não tem nem mais visão da facção de Katai lá? Cadê? Aqui, esse aqui. Esse Leis aos Céus é o único que eu tô quase conseguindo. O resto tá realmente complicado. Isso tem muito povoado. It's me, Mario. Mano, eu sou força 2 ainda, velho. Como é que pode? Quem que é força 1? Zhao Ming. Meu primo é foda, né, velho? Moore's prophecy. Moore's decree. Olha, até poderia declarar guerra nesses ogros pra recuperar as terras de Kislev, mas sinceramente, velho. Eu já briguei tanto com o Ogre na última campanha que eu não quero nem olhar pra um neste momento, velho. Vocês me entendem, né? You will have an undeniable attraction to me. Não é capaz que eu acabei inevitavelmente brigando com os ogros. Tô extorcida. Opa! Passa pra eles aqui. A noble god. O seu turno na cara está pronto para ação. Eita porra! By Sigma, no! Not possible! By Sigma, no! Do not take me for a fool! Da onde veio essa galera? This way. Ok, mudança de planos. Take them unawares. Temptation. Don't stop! Aqui... Pleasure. Eu saí de Krakadgar, que agora vai ter rebelião, certeza. Divine immortality. Pega mais uma dançarina elegante. Mais Tzangors. E cria do caos vai demorar muito. O que é esse 3 aqui? 13 turnos para outra seita? Caramba.
Mas é que tá aparecendo o negócio da extintor porque minha resolução tá errada? Por algum motivo não tá certo. Ué? Sei lá. Parece pisar as fotos do pessoal na Steam do meu negócio. E passou. Vamos lá na cara, você está livre agora. March, my children. Aqui o Calfran fez alguma coisa? Ele está pensativo na vida ainda ali. O que ele quer fazer? Mas quando chegar meus exércitos para atacar todo o Império de uma vez só, aí eu me jogo com o outro também. Estabilidade tá menos 7. Não, espera mais um pouquinho, depois você sai daí. Só pra garantir que não vai dar ruim. Cabot and Sin. Onward. Você. Eu vou encher de boi aqui porque é isso aí, velho. Bom, naturalmente aqui não tem nenhum nome na fila. Esse exército é praticamente full boi. Full boy, homem esfera de Slaanesh. Tem que ser o famoso Fuchs do exército de gado, não cabe. Calma aí, do gado. Pronto. Naturalmente tem que ser esse nome pra ele. Ou Fuchs e garota, porque aí tem um monte de gado, pode ser também. E garota. As verdadeiras campeões de. Campeões de Slaanesh, velho. Sensacional. Altos de alegria agonizante, a mistura de gemidos e gritos de atrocidade. Cheiros que fariam qualquer mortal ficar nauseado de tanta euforia. A casa do excesso apresenta sua fragrância definitiva. Orçamento para reduzir unidades mais 50%. Agora o bagulho vai ficar louco. Não. Já fiz esse. Faz daqui. It is as intricate as it is beautiful. Agora dá para você ir vindo para cá. Tá mais 3 aí. Fuchs doe garota, próximo turno seu exército está pronto. Por enquanto, vou mandar esse exército aqui de devotos. Por que você conseguiu recrutar daí? Você está conseguindo pegar via guarda? Como, velho? Você nem tem onde puxar via guarda, cara.
Ah não, acho que era o exército que estava ali em cima, né? You want me. Formar seitas. Eu posso formar seitas? Forte Jacova. Eu já tenho aqui, mas faz outra. Yeti blá blá blá. Pô, agora que eu já tenho que levar como vassalo, amigos. Não tem muito propósito isso aqui, né? Shinpo, finalmente uma Enkatai. Easy peasy lemon squeeze. Eu vou até tirar o acelerado aqui pra ver depois que cada. Ah, agora não adianta mais, mas na próxima eu enxergo o que o Katai tá fazendo. Oh, pronto, bochinchei. Legal que no momento que eu esquentei minha comida, então aí que eu terminei de comer, esfriou. De tão frio que tá aqui, velho. Ah, o Egil finalmente saiu de Norska, velho. Nem acredito. Nakari. Por que eu tô tomando atenção aqui? Território vampírico. The Tempter Lord. How live I am. Take them unawares. Raise the pleasure dome. Já estão cercando ali? Então. Vamos ajudar, velho. Mas eu não consigo ajudar agora não, hein. Nem se eu botar em marcha. Não, marcha dá. Mas na cara ali realmente não tem o que fazer. Você vem pra cá. Fuchs. É, não precisa do mais, né? Só Fuchs. Fuchs e garota. Vem pra cá. Vamos ver se é forte esses Slangor aí. Pelo cartão da unidade dos Slangor, eu acho que é o mesmo cara que fez o mod do Warhammer 2 dos Slangors. É que eu realmente não vou lembrar o nome do autor. Beleza. Vamos ver o que Kingslayer tá aprontando. Vai atacar? Boa, é isso aí. Deixa eu ver se só o do meu não vai morrer, né? Porque certeza vai sobrar pra mim. A
acabou, velho. Com o Slave deu o tamanho que tá de vassalo, a campanha tá no modo muito fácil agora. Quem diria que para dominar o mundo só precisa dominar o mundo? Literalmente, né? Seja por qualquer meio necessário. No caso do Slaanesh, a única coisa que a gente não fez aqui foi praticamente bater. Quer dizer, a gente bateu bastante, mas não do jeito do sentido de guerra. Mas acaba funcionando também. Tem que ter uma mecânica parecida com essa aqui de vassalagem. Para o Nurgle dominar o clã Pestilence e o clã Mofoso, eu acho também que faria sentido. Mais o clã Pestilence, porque né, clã Pestilence está extremamente ligado a Nurgle. Logo, logo, você será minha, Elspeth. A gente teve que bater bastante, né, Mega? Por que você não quer imaginar? Aliança de Nurgle e Clã Pestilence? A gente compensa a falta de velocidade com o Catapulta Garra Peste, velho. Maravilhoso. Que vai cair, não tem guarnição. Que? Caraca, nunca duvidei da guarnição. Nunca foi duvidada antes. Tá onde tem. Temos um problema, amigos. Temos um probleminha sério. Opa, agora apareceu. Pode ficar. Tava precisando aparecer algum evento ali. O exército fugiu de Slaanesh batendo bastante? Pois imagine. Ainda mais você que gosta de Slaanesh. Tem que imaginar. Meter aqui. Venha, Carlos Francisco, enfrente-me! Coloca tá corpo a corpo. A censura de Nanatsu é foda. A censura que só deixa a cena mais estranha do que já era. Não faz sentido nenhum. Opa, a gente alcança ali. Estamos cercados, deixando uma torre de cerco preparada já. Manfredo von Karstein. E vocês, exército aí, garota, venham até aqui. Temos um combate sério ali em Mirinhae. Sensation.
aqui. Mas emboscar também, vai que o do outro falha, né? Aumentar a rolagem de dados aí. Alpes, pode colocar level 3. Aqui pode ir pro level 5. E passa. Como minha campanha do Nakara não quer sair do Crash, resolvi iniciar outra com mods. Justo. É muito mais legal, inclusive. Tem muito mod legal, véio. Principalmente de unidade nova. O jogo já é divertido, mas quando você joga com mods, ele fica mais ainda. Você não precisa explodir o jogo que nem eu faço. Olha o Zogro indo embora, chateado. Ah, pô, a gente tava atacando todo o Kislev aqui, aí chega um cara, vassalizou todo mundo, e aí a gente tipo, ficou desempregado agora. Ah, não, a Yao Ming... Ah, não, era confederou a facção que eu tava quase convertendo, cara. Ah, não. Tava quase convertendo as facções de Katai, velho. Mó trabalho, velho. Ai, que saco. Tô desde o começo da campanha namorando os caras de Katai lá, velho. Caí pra força 3 agora. Não, acho que eu só vou usar vassalizar ou destruir o Império. E pra mim já tá ótimo já, velho. Senão eu vou ter que brigar com o Ogro, não aguento mais brigar com o Ogro. Tô realmente cansado já. Toda campanha é 5 lives só brigando com o Ogro, é chato pra caralho. Essas duas emboscadas falhou. Acho que eles não vão atacar. Oh, ué. Very nice. Tenho 3 mil agora pra puxar de unidade. Eu seduzi um foguete. Slaanesh não tem limites. Ai, ai, a bateria de foguetes é minha. Você ainda não chegou lá, mas olha o quanto você já se fudeu. Essa vai ser a frase que vai definir a minha aventura, vai entender. Que isso, meus esforços vêm do meu lado, velho. Pode isso? Então tá, deve estar rolando uma festinha ali atrás antes de começar a batalha. Tá tendo uma festinha aí. Como é que eu vou usar a bateria de foguetes e meu reforço vem do outro lado? É, então eu peguei aquela imagem lá e fiz figurinha do Zap. Tinha que ser, velho. Aquela imagem é maravilhosa. Yes! Yes! Vou ter que subir o morro aqui, velho. Empurra com força aí, hein? Empurra com força essa bateria de foguetes. Vai lá. Com vontade. Em teoria, essa bateria de foguetes do Império ela é copiada da bateria de Katai, né? Ou eu tô muito louco? E a cópia é melhor que a original. Porque eu não gosto da bateria de foguete de Katai, não, acho horrível. Errou. Dá pra acertar daí, não, já? Ih, chegou o reforço junto com o reforço dele, loucura. Loucura, loucura, loucura. Vai pra cima, foda-se.
Foda-se tudo, todos. É isso. Nossa, aí vem bateria de foguete junto. Meu chapéu. Nossa. Não, não, não. Ah, sim, o canhão de sal do Império é dos anões. Aquele que rotaciona também, são os anões para algum tipo tem. Foi neste momento que o Império sabia que colocar os reforços atrás de mim não era uma boa ideia. Cadê? Não tô vendo ninguém aqui. Se eu errada, eita, sai daí, carruagem, sai daí, sai, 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 sai. Quantos inimigos se aproximando? Seria uma pena se eu tivesse uma magia. I desire new surroundings, fueled by pain. At once, finding fresh souls. Seekers! Locomotion! I concur. This pleases Slanesh. Toma. Só uma chicotada pra ficar mansinho. Demonet of Slanesh! Reforços da superfície! Onde está ele? Carlos Francisco. Ah, tá aqui. Invoca aí os pontos, velho. Invoca os pontos aí, Calfrans. Uma magia aqui matar o exército inteiro. É agora em bateria, esse é o momento de brilhar, vamos lá. Eu vou junto, eu vou junto. É aqui, certeza que é aqui. Não é aqui não, mas assim. Calma. Tá, acertei um carinha ali ainda. Mais pra cima, mais pra cima. Reloading, reloading. Ai, que demora pra carregar, meu Deus do céu. Aqui, aqui, aqui. Ih, deu bom não, hein? Bateria de foguete já matou 73. Pena que não vai permanente no meu exército. O canhão superior lá no final, vai lá pegar ele. Você nem tá no Garra da Morte, né, Calfrans? Papelão, hein? Ué, ah não, esse aqui é um caçador. Tô confundindo, esquece. The Prince of Pleasures rests. I agree. Bend to our will. Agonizing death. Kill! Kill!
plant flesh. Hell scourges. Quench the thirst. Attack. É muita gente. Perder essa batalha no momento que você converter uma bateria de foguetes. Matou 137. É, grita aí mesmo, cara. Sensation gives me strength. Fueled by pain. I'll make them squeal. Saudades do mod que deixava fazer a máquina com velocidade. Pra perseguir pra mim. Ó, preguiça. E aí, Frit, boa noite. Eu tô contra o Minotauro da vida real, então tá. Como assim Minotauros não são da vida real? Acho que tá bom.